Yeah. Tem um jogo boa. Leva mais. Olha o treino aí, pá. Vamos pra.
Come on.
Ruga Guimara interrompeu o combate, demandando o vencedor por introdução médica. Vai, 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 vem da frente, continua, vai! Vai, vai, quem morreu, cara!
Vamos ao resultado oficial desse combate. A 55 segundos do terceiro round, a luta foi interrompida pelo árbitro central, Rubem Lara, declarando vencedor por interrupção médica, Jair!
E vamos ao anúncio oficial. Após três rounds, os juízes laterais comparam e por decisão majoritária, o vencedor é Diego Pacheco. Let's go!
vai de novo, ele vai entrar. Vai mexendo o quadril, baixo com ele lá embaixo. Entra, esgrimando a perna, vai. Se ele vacilar com o peso, você rasga. Abraça a perna por dentro. Vai lá, por dentro da perna. Domina, vamos lá, você abraça esquerdo, usa a perna dele. Aí, vai entrar de novo. Agora traz pra profunda, se ajeita. Aí agora tu mostra pra ele, ó. Aí, traz pra cima do ombro. Vamos, tá? Mexe o quadril. Vai mexendo o quadril, pra ficar mais embaixo. Tem que movimentar teu quadril.
interrompeu o combate, declarando vencedora. Finalização, guilhotina, Tainá Souza! Vamos!
fica aí, deixa ele no campo. Vamos, vamos bater, não vem pra trás, vem pra trás, Igor. Pra frente. Direto por cima do Jerry, beleza? Vai, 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 vai
E o vencedor por decisão unânime é Rodrigo Alves! Gancho ganho, gancho tá ganho.
traz ele pro meio do ringue. Dez segundos, Pedro, pisa no chão lá. Traz pra você, traz pra você. Tá ligado, né, Trump?
Ele vai ter que se expor agora.
E novo campeão do mundo, cinturão, buscou, vai que chama o chifre, Jefferson!
27.